Mas eu, nós agora estamos a jogar multiplayer, porque aquela merda não estava a dar em nada. Get out there, promote the company. We're in the lead. Foda-se, já começou. Já começou. Esses gajos, mano, foda-se. Ah, sério, mano. Oh, desgraçado. Ai, como é que falhei? Estava o gajo atrás de nós, lá fora. Ai, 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 caralho. Dante, yeah. What are you doing? Along with you. We've taken the lead. It's too cold. Vou me tirar meio meio da testa. Caralho. Estamos empatados. Tá um gás aqui desse lado. Ai, tá, filha da puta. Friendly UAV online. Da putas! Então vamos a ganhar, né?
mano, pede. Eu mato um morro, mato um morro, mato um morro. Foda-se. O homem passa por mim a deslizar no chão e dá-me um tiro de shot. Boom. Go and get all everything out of the floor. Tivemos a ganhar, tivemos a empatar, pois perdemos. Depois desse jogo, boy, eu tenho, vou tentar entrar numa conta aqui no, que eu tenho na PlayStation, né? Yeah, podes continuar, yeah. Este roast não é mau. Tens é que estar ativo. Se tu vais abaixar, estás fodido. Tens de estar sempre a mexer. Olha, fui logo o primeiro. Ah, não fui o primeiro. Começa com granada. Fodes com granada. You're dead. You're dirty boy. Enemy UAV. Olha, foda-se. Olha, estava a ver que não matava ninguém. Matei a filha da puta com granada, mas tive sorte. Não vejo ninguém, caralho. Yeah.
Ai, caralho. Foda-se. Terceira vez que eu tentar meter a minha sentry gun. Vai, vai jogando, já com isso. Ouviste? Pissas! Vai jogando, já venho.